Os flagrantes de aglomeração em ruas e portas de bares e restaurantes se repetiram em várias cidades turísticas do estado ao longo do feriado. Repare que quase ninguém usa máscara. É como se já não estivéssemos mais em uma pandemia. Em Pirinópolis, o movimento de carros foi tão intenso que formou filas na rodovia que dá acesso a outras cidades e também nas proximidades das cachoeiras. Em Aruanã, a justiça deu prazo de 24 horas para que a prefeitura apresente um plano de emergência para coibir o desrespeito às normas sanitárias e de isolamento social pelos turistas. E determinou que o estado aumente o efetivo da polícia militar na cidade para evitar cenas como essas. O promotor que propôs a ação explica que, embora a situação de calamidade pública provocada pela pandemia ainda persista, a fiscalização na cidade não está sendo cumprida. Não foi observada nenhuma ação do Poder Executivo Municipal nesse sentido, de fiscalizar, orientar e coibir essas condutas. Ou até mesmo rever o decreto de funcionamento naquele momento emergencial, por exemplo, restringindo o acesso às praças, restringindo eventualmente ou de alguma forma regulamentando o acesso aos portos. Segundo o Ministério Público, antes da reabertura do turismo, a cidade de Aruanã tinha 26 casos confirmados de Covid-19. Agora esse número passou para 84 casos, um aumento de 300%. Outra preocupação da Justiça é que a cidade não tem leitos de UTI para atender pacientes em estado mais grave. O secretário estadual de saúde, Ismael Alexandrino, disse que não se pode agir como se a pandemia já tivesse acabado. Ele pretende propor que sejam criadas barreiras sanitárias nas cidades turísticas, em feriados e fins de semana. É como se tivesse um carnaval normal, sem pandemia, sem nada, ninguém utilizando máscaras, né? Então, isso aí, certamente, a própria população paga o preço disso. O presidente da Goiás Turismo, Fabrício Amaral, deve se reunir esta semana com os prefeitos de 20 cidades para reavaliar a forma de receber o turista. Nós já entramos em contato com o Ministério Público do Estado de Goiás. Vamos conversar com todos os promotores das cidades que principalmente recebem grande fluxo turístico e também com os prefeitos para fazer uma reavaliação. Do jeito que está, os grandes empresários, os empresários que cuidam realmente dos protocolos vão ser penalizados por pessoas que sem responsabilidade, infelizmente, não estão contribuindo. Vamos por assim.